Meu Deus, como passa rápido. A gente estava conversando com o médico e ele mostrou o resultado do exame. E explicou que a senhora vai precisar fazer um tratamento. Ele falou que não vai ser fácil. A senhora tem que ser forte, a gente tem que ser forte. Dava 6, 6:30, os carros começavam a chegar. Eita, ficava aquela fila grande de carro na porta. Casais de namorados, famílias, amantes, taxistas, todo mundo. Quando a gente olhava assim de frente, via o filme refletido em cada um dos para-brisas dos carros. Era uma coisa aquilo. Lindo. Isso aqui é um cinema, portanto vai ter que passar o filme. Não se mete na minha vida! Não vem dizer o que eu posso, o que eu não posso falar pra minha mãe, porra! Eu quero que você entenda. E nesse espaço não cabe mais o cinema. Pega no bolso a gás, põe aqui na boca. Pronto. Respira, Fátima. A sua mãe não tem condição de sair desse hospital. Você está entendendo isso? Minha mãe piorou, pô. Se a gente não fizer isso agora, a gente não vai mais conseguir fazer. Isso aqui não é uma cidade do interior que todo mundo conhece, todo mundo ajuda, todo mundo. Aqui você não vai, porra! Isso é muito perigoso.